pessoal, tudo bem vocês? Espero que sim. Tudo bem com nada, pessoal? Estamos aqui com o meu lobinho. Que eu consegui no vídeo passado. Bom. O que vamos fazer agora, lobinho? Lobinho, cadê você? Ei, lobo. Ô, lobinho. Tem outro lobo. Eu consigo alimentar os dois. Ai, que lindo. Que lindo. Ou linda, sei lá, né? Isso, vem, com calma, com calma. Vamos. Hihi, haha, que legal, tô muito feliz, sério. Bom, vamos terminar de construir minha casinha, né? Né, lobinho? O que foi isso? Mãe. Aqui. Ai, faltou um pouquinho. Ai, caí. E caiu. Me derrubaram aqui. Me derrubaram aqui. Porta de ocorrência. Ai, coitado. Entra, vai, entra. Que lindo. Consciência. Sai, não, desculpa. Ai, que lindo, desculpa. Desculpa, lindo. Ei! Bugou. Bugou a criança. Eu, hein, bugou. Cadê você? Lobo, vem. Vem, lobinho. Eu queria colocar o nome dele. Poder mudar a cor da coleira, do máximo, mas não tem como. Que eu saiba, não tem como fazer isso no Craftsman. No Minecraft original tem, mas no Craftsman que eu saiba, não. Talvez tenha, que eu não saiba ainda, né? Mas que eu conheço, não. Pega um pouco mais. Hã? Foi errado. Vai ser só mais um. Um cubo de terra. Consegui! Agora vamos entrar em casa. Ai, que lindo, coitado. Vem, entra, vem, entra. Entra! Entra! Ah, dá banho. Não adianta nem latir. Tá, agora vamos fazer o quê? Ah, lembrei. Aqui. Aqui. Ei! Bugou!
Deu. Agora sim. Ah, moleque. Agora vamos aqui. Aqui é uma picareta. Duas picaretas. Baixo aqui. E aí, minha espada quebrada não. Aqui. Aqui. Ó. Primeira espada. Depois isso aqui. Depois isso aqui. Depois isto. Depois isto. Depois isto. Depois isso aqui. Deixa eu comer um pouquinho de carne. Eu tenho que pegar um pouco de madeira. Que eu preciso de pedra. Pedra! Pedra! Eu conheço um local onde tem pedra. Pega bastante madeira. Ai, que susto. Oh, não me mata de susto, cachorro. Eu tenho que dar um nome pra ele. Qual o nome eu dou? Já sei. Miles. Olá, Miles. Seja bem-vindo, Miles. Que bonitinho esse o Miles, né? Bom, eu vou pegar um pouquinho de carvão e eu já volto pra casa. Um passado de carvão aqui. Não me mata de susto, cachorro. Ai, eu tenho que sair, tenho que ir embora. Tenho que ir pra casa. Casa! Ah, que legal, com essa neblina aqui, por causa da chuva, dá pra ver muito bem. E agora, onde que eu tô? Onde que eu tô? Onde eu tenho que ir? Cadê a minha casa? Ai, que susto! Eu levei susto por nada. Nossa. Top, hein? Perdi legal. Tem que achar. Me casa logo. Cadê o Miles? Miles? Ah, tá ali. Ó, oh, o Miles. Gentinho. Só quero saber uma coisa. Cadê a minha casa? Quase que eu caí. Eu tô perto de casa.
tá ali, ó. Achei casa. Achei minha casa. Vou ter que aumentar uma. Tem que fazer uma torre. Ai! Por causa da dano! Miles, Miles, vem aqui, Miles. Coitado. Legal. Muito top. Vem, entra. Entra. Isso. Bom, fica aqui. Deu. É só posso não sair mesmo. Lá fora tem esqueleto e um monte de coisa. Então fica aqui dentro, tá? Mocinho, mocinho. Mocinho. Bom, pessoal, se gostaram do vídeo, deixem um like. Se não for inscrito, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos. E até a próxima.